Olha aí, velho, tem esse rango aí, velho. Desgraça, rapaz. Meteu na boca pra não dar, né, velho? Rapaz, fica aí dando risada, nem pra você se fuder, rapaz. Pra não cair na desgraça de um lanche, rapaz. Ô, nós de rango aqui, meteu na boca toda pra não dar, pra como é que